Oi, gente, tudo bem? Olha só, eu aqui. Hoje eu vim ensinar vocês a fazer uma nova pintura no bolo, tá? Nós vamos pintar esse bolo e nós vamos fazer uma cobertura nova. A primeira versão que eu trouxe foi com fondant de açúcar. Esse nós vamos fazer uma ganache de chocolate branco para você saber que é possível sim a gente fazer a decoração de pintura em bolos com outras coberturas. Então, ó, aqui eu separei o meu chocolate branco. O meu creme de leite é apenas isso, tá? Essa massa de bolo que tá aqui é o bolo de abacaxi que eu fiz aqui com vocês no canal. É só acessar a descrição do vídeo que vai estar lá o link para você aprender a fazer essa massa. O corante que eu vou utilizar é o corante próprio para chocolate. Esse daqui é na cor amarela. Se eu for tingir o meu chocolate, a minha ganache, e não tiver corante de chocolate, eu posso usar o corante de bolo? Pode, por quê? Porque você vai utilizar creme de leite na composição, então não tem problema. Agora, se você for fazer a decoração só com chocolate, aí tem que ser o próprio para chocolate. Meu chocolate já está derretido, eu vou colocar um pouquinho do meu corante. Como eu estou utilizando corante próprio para chocolate, então eu não tenho problema nenhum em colocar diretamente no chocolate. Se você for usar o corante de bolo, né? O que a gente vai usar para pintura. Então, eu aconselho que você prepare primeiro a ganache. Um tom de amarelo bem delicado, né? Um tom pastel. E agora a gente coloca o nosso creme de leite. Só misturar aqui bem misturadinho. Como esse creme de leite, a gente colocou pouca quantidade, então a gente leva no micro-ondas para ele dar uma aquecida, tá? E acabar que é ficando líquido, fluido. Se a gente colocar mais creme de leite, o que que vai acontecer? Ele não vai ficar no ponto para que a gente possa pintar. Olha só. Então vamos lá. Vou colocar minha cobertura aqui. E vamos espalhar para que ela fique lisinha na parte de cima. E depois a gente vai dando o caimento, tá? Deixar ele liso, olha só que maravilha. E aí, quando ele secar, a gente já consegue trabalhar nele, tá? Não vou mexer mais. Tá ótimo desse jeito. Agora a gente vai deixar ele esfriar. Ao contrário do fondant, ele demora um pouquinho, tá? Uma meia horinha ele já tá seco. Bom, então vamos lá. Nosso bolo já tá aqui, ó, sequinho, tá? Essa é a técnica dele, ficar sequinho. Aqui eu tenho um que eu já pintei. Para vocês verem, olha que gracinha, gente, que lindo que ficou esse pequenininho. Então a gente vai fazer esse amarelinho com tons de roxo, lilás, que super combina também. O que que a gente precisa? Nós precisamos de pincéis e um copinho com água. Os meus pincéis que eu comprei são o 4, o 8, o 6 e o 0, que é esse fininho. Esse fininho não pode faltar, tá bom? Corante, corante em gel comestível. Branco, não pode faltar o corante branco. De resto, aqueles que vocês já estão acostumados nas cores que vocês querem. Papel toalha para a gente poder limpar e secar os pincéis. Aqui eu separei uma tigelinha para a gente fazer a plaqueta de cores, né? Para ficar mais fácil para a gente mergulhar o pincel. O meu bolinho já tá pronto. É, se você não tem o hábito de mexer com esse tipo de trabalho, eu aconselho que você vá treinando numa bancada para você poder pegar a manha de segurar o pincel. Se você já pinta tecido, fralda, você vai que vai numa boa. Cris, tem como a gente usar aquelas canetinhas comestíveis? No outro vídeo que eu fiz, a gente tem as canetinhas e muita gente perguntou para mim se as canetinhas eram canetinhas de escola. Não, gente, não é canetinha de escola, não. É canetinha de confeitaria com tinta comestível, tá? Você pode também usar ela, só que a ponta dela é um pouco grossa. Vou deixar aqui, mas eu não vou utilizar, não. Eu prefiro o pincel, tá? Vou separar minha paleta de cores. Eu quero fazer o bolo com tons de roxo, então eu vou colocar aqui. Gotinha de corante roxo.
Pode ser o corante líquido? Gente, o corante líquido, ele é aguado. Ele não vai dar muito certo, não. Vai manchar, vai ficar picotado. Essa é a verdade. Ó, coloquei roxo, marrom, verde e o branco que não pode faltar. Lembra que eu falei? Eu vou contornar com o meu roxo, utilizando o pincel zero, que é o bem fininho. Como se fosse um coraçãozinho. É o jeito mais fácil para você que não tem muita habilidade. É tentar fazer o contorno. Como se fosse um trevo quatro folhas aqui. É só um molde para você começar a riscar, tá? Você pode também vir aqui, ó, fazer uma bolinha no centro e vir fazendo os seus risquinhos. Só consigo pintar assim, Cris, com essa ganache que você fez? Claro que não. Você consegue fazer esse trabalho na pasta americana. Você consegue fazer esse trabalho no fondant de açúcar, na ganache de chocolate. Não tem problema se ultrapassar e a gente depois conserta, tá? O movimento aqui, ó, eu vou tentando preencher aqui dentro. O movimento circular. Olha lá. A gente já consegue obter um desenho através da nossa guia. Agora a gente vem com o mesmo pincelzinho, vou no branco, tá? E vou fazer um contorno aqui para dar formato na minha flor. E olha só, a florzinha já tá se formando, né? Como que eu vou fazer o miolinho dessa flor? Com o corante amarelo. E já tá desenhada. E agora a gente pinta. Para dar um tom de realismo aqui. Vou puxar como se fosse um arabesco. Um tonzinho mais claro. Para fazer esse efeito, a gente precisa ter o branco. Com a traseira do meu pincel, eu vou vir com aqui, ó, encostar no branco, olha lá. Fiz uma pintinha aqui e vou fazer umas pequenas bolinhas. E olha como que ficou. Você já tem um trabalho feito super lindo, né? Então a gente vai pintar esse agora aqui e a gente já volta. Prontinho, olha só, voltamos com o nosso bolo. Terminei. E é isso aí, eu espero que vocês tenham gostado dessa pintura em bolo aqui, né? Com ganache, gente. Deixa seu like, compartilha o vídeo e comenta aí se vocês querem ver mais pinturas como essa. Se você fizer, me marca no Instagram, Cris Viana, com dois N's, Cris Viana Culinarista. Tá bom? Até a próxima, tchau!